canal. Eu sou o Flávio do canal Viajaré e junto com a Flávia estamos conhecendo a América, sempre contando história e mostrando as imagens incríveis para vocês. Vem conosco, hoje vamos conhecer a praia de Búzios e o mirante em Búzios, mas não tô falando do Rio de Janeiro, tô falando no Rio Grande do Norte. Sabe onde é? Como chegar? Vem conosco. Estamos na RN 063 e para você ter uma ideia, a 173 quilômetros de João Pessoa da Paraíba e 23 quilômetros de Natal, Rio Grande do Norte. Praia de Búzios. Estamos entrando na Praia de Búzios. Lá de Búzios agora a gente não tá mais. Ilha Búzios. Ilha Búzios. A sensação que tá frio fora. Lá não gostei no casão dele. Aqui é uma praia, gente. A Praia de Búzios parece que não é uma praia de mangue. Tem muita pedra. É muito arriscado lá. É só de contemplação mesmo, né? Olha, mas tem. Como a gente chama isso aqui? É piscinas. Piscina praia, mas tem banho pra ali. Olha que legal. Tem muito movimento lá. Você vai lá? Isso aqui dá. Olha aqui, ó. É lá que é a praia, velho. Sim. E é forte as ondas, dá uma olhada que é forte. Altas. Olha lá o povo. Esperando ondas. Que mirante lindo aqui, hein? Olha que lugar lindo, gente. Isso aqui é Búzios, né, bem? Búzios. É Rio Grande do Norte. Búzios, Rio Grande do Norte. A gente passamos aqui na estrada e vimos um mirantezinho e falamos, é esse mesmo. Que coisa mais linda. Que local de contemplação. Você vê que o mar ele é mais forte aqui, né, bem? Olha lá o cara de parapente, né? Para você entender do que estamos falando, a praia de Búzios pertence ao município de Nísia Floresta, no Rio Grande do Norte. Você sabe quem foi Nísia Floresta? Por que tem um município com esse nome? Ah, você não sabe? Então assista o nosso vídeo, porque eu já contei a história da cidade, do município de Nísia Floresta. Vem conosco. A praia de Búzios é um destino popular para férias de verão. Grande parte da sua costa é marcada por ondas fortes e perigosas. Tenham cuidado, mas ela é ideal para a prática de surf. Possui também uma calma enseada para quem gosta de lugar mais tranquilo, apropriada para banho e para a prática de windsurf e kitesurf.
Suas dunas, elas são utilizadas por praticantes de sandboard. Em nossos passeios, a gente publicou várias praias, porque passeamos no litoral sul do Rio Grande do Norte. Esta é mais uma. Vamos entender como chegar? No caminho entre as movimentadas praias de Pirangi do Norte, que já produzimos vídeos, e também é onde fica o maior cajueiro do mundo, a maior árvore frutífera do mundo, e Pirangi do Sul, onde ficam os Parrachos, seguindo em direção a Tabatinga, encontramos o Mirante dos Golfinhos. Esta praia de Búzios pertence ao município de Nísia Floresta e está no meio, entre os Parrachos e Tabatinga. Com uma orla extensa, Búzios tem trechos tranquilos de piscinas naturais de maré baixas e trechos violentos de muita correnteza, que é sinalizada por várias placas de perigo. Os ventos e as ondas fortes fazem da praia uma das preferidas de surfistas. Mas os banhistas devem tomar cuidado e escolher apenas trechos de piscinas naturais. A praia também recebe muitos veranistas no período de férias escolares. Muitos deles estrangeiros, principalmente os europeus que possuem segunda residência na praia. Búzios possui um parque de dunas por onde também é feito o passeio de buggy, chamado Passeio do Litoral Sul, mas sem tanta frequência e fama como as dunas de Genipapu, no litoral norte, e que mostramos para vocês também em vídeo. As dunas de Búzios, elas escondem várias lagoas, cerca de 7, que podem ser conhecidas por quem faz o passeio de buggy. Amigos do canal, criamos esse canal para contar histórias para vocês dos lugares por onde a gente passa, e esse não é diferente. Então, entre diversos destinos de férias pelo Rio Grande do Norte, a praia de Búzios é uma das ótimas escolhas que você pode fazer. Um passeio com total contato com a natureza e cultura local, além de diversão para todas as idades. Está a apenas 23 quilômetros da capital, Natal, no Rio Grande do Norte. Você chega nesta costa sem nem perceber que saiu da cidade. Vem conhecer um pouquinho mais de Búzios com a gente. A praia de Búzios, como a gente falou, ela fica entre duas já conhecidas praias do litoral sul do estado, Pirangi do Sul, e que a gente fez um vídeo muito legal, e Tabatinga, lugar lindo. É uma das praias pertencentes ao município de Nísia Floresta, que está entre os destinos preferidos dos turistas para curtir o verão. Aqui nessa praia você pode conhecer toda a costa em um único passeio, ou reservar alguns dias e aproveitar muito mais. A praia de Búzios, mesmo sendo pequena, ela é bem aconchegante. Você encontra por aqui uma ótima estrutura de barracas de praias e restaurantes das mais variadas opções de prato. A boa dica é aproveitar aqueles que oferecem pratos típicos. São bem comuns, baratos e a comida é uma delícia. Na praia de Búzios você ainda encontrará, e que a gente já mostrou as imagens, o Big Blue Parque Aquático. Este é um lugar perfeito para quem viaja com a família e com crianças. Você tem um espaço muito bem planejado com piscinas, tem tobogãs para todas as idades e tem outros brinquedos também. Tire um dia para passear aqui e tenha diversão garantida. O valor varia de acordo com a época, então é sempre bom consultar antes com a administração. Vou deixar lá embaixo no card para você poder ligar e ver o valor do momento. Eles também oferecem pacotes para grupos grandes. Já para aqueles turistas que não dispensam uma boa aventura,
Por toda a costa da Praia de Búzios você encontra opções para esportes aquáticos. O surf, o windsurf, o kitesurf são os mais populares por aqui. Já quem deseja se aventurar pelas dunas locais, o passeio de buggy, o tradicional e nordestino skybunda, além de sandboard, são facilmente encontrados. É só escolher o seu preferido e aproveitar. Caso não tenha equipamento, eles podem ser alugados com instrutores locais. De águas claras e cheias de agitação, atraindo públicos de todos os gostos, a Praia de Búzios é uma alternativa versátil e divertida para suas férias de verão. Conte com a Praia de Búzios como seu destino principal de viagem ao Rio Grande do Norte. Outro lugar incrível que paramos e adoramos no caminho para as praias do litoral sul do Rio Grande do Norte, isso logo após a subida ou a ladeira que liga as praias de Búzios e Itabatinga. Do lado esquerdo está o Mirante dos Golfinhos de Tabatinga. O mirante fica em cima de uma falésia com uma panorâmica incrível da praia da Barra de Tabatinga e de Búzios, inclusive das dunas dá para ver lá de cima. A estrutura do local é simples. Mesmo assim, a parada é obrigatória, pois a paisagem é compensadora. Pertinho do mirante fica uma igrejinha muito bonita de Nossa Senhora do Ó, que começou a ser construída em 1735 e levou 20 anos para ser concluída. Essa história eu vou contar num próximo vídeo. Mas enquanto você não vai lá conhecer, siga acompanhando nossas viagens e aventuras aqui nesse canal. Convidamos você a se inscrever, comentar, compartilhar e apoiar esse canal. Somos um casal de 52 anos conhecendo a América, sempre contando histórias pra vocês. Que lugar lindo! Valeu a pena assistir o vídeo? Vem conosco, vamos juntos. Estamos conhecendo a América e você é o nosso convidado.